Bom, pessoal, aqui está nossa torre de esterilização semi-finalizada, já com alguns ajustes implementados. Então, vou estar mostrando ela antes de ligar na tomada. A gente tem um módulo mestre que está com duas portas, então ela tem a porta de entrada de equipamento de material contaminado e a porta de saída aqui no fundo. Temos dois escravos. Esse primeiro escravo também funcionando com uma porta. Esses dois módulos são o que vão ser enviados para vocês. E o escravo 2, que é o que vai ficar aqui no polo de inovação, que também está funcionando com uma porta só. Agora a torre está ligada já. Nós fizemos alguns takes da telinha de inicialização do equipamento, então a gente vai colocar também no vídeo. Bom, só comentando, os módulos fazem a esterilização de forma independente. Então, a gente pode acionar eles ao mesmo tempo e também em momentos diferentes. Lembrando que a alimentação está sendo feita pelo mestre. Vou fazer primeiro a esterilização no mestre para demonstrar. Vou fazer a abertura da porta com um gesto para direita. Então, para exemplificar, a gente vai usar uma caneca, colocar para esterilizar. Então, entrando pela porta de entrada de material contaminado, fechando a porta. O tempo de esterilização está com 17 segundos, está em 17 segundos. A gente ainda vai realizar alguns ajustes na fixação das borrachas de vedação. Então, por isso que a gente pode observar alguns escapes de luz. Então, finalizada a esterilização, a gente retira o material pela porta do fundo. A gente pode ver agora o fechamento automático das portas do módulo mestre. Então, agora eu vou fazer a esterilização de uma outra caneca em um dos escravos. Abrindo a porta com o gesto para a direita, colocar o material, fechar a porta. E a gente pode ver que a luz UV foi acionada. Essa porta está um pouquinho mais ajustada, mas tem algumas fugas de luz em alguns furos, que a gente também vai fazer o fechamento com uma massa epóxi. Finalizada a esterilização, como a gente não tem porta do fundo, a gente retira pela porta da frente mesmo. Agora nós vamos fazer a demonstração do funcionamento do módulo do escravo 2. Fazer o gesto para direita, para a abertura da porta, usar uma caneca de exemplo e o gesto para a esquerda para o fechamento da porta. A gente pode ver que a luz UV foi acionada, ele está com bastante fuga de luz, porque esse é o módulo que vai ficar aqui com a gente no polo de inovação. Então ele está com a porta menor. Mas a gente também vai fazer os ajustes e colocar algumas borrachas para minimizar essa questão do vazamento da luz. Retirando a caneca já esterilizada. Ser mais rápido. Fechando a porta. Esterilizou. Bom, como eu falei no início do vídeo, os módulos eles fazem a esterilização de forma independente, mas eles também podem ser acionados ao mesmo tempo. A gente vai fazer agora a demonstração, eles funcionando ao mesmo tempo, esterilizando o material. Vou fazer a abertura de porta dos três, gesto para a direita. Vou utilizar as três canecas que a gente usou anteriormente.
fechamento de porta, com o gesto para a esquerda. A gente pode ver que os três, nos três a luz UV foi acionada. Finalizada a esterilização, nos dois escravos a gente retira pela porta da frente, no mestre como temos a porta do fundo, a gente utiliza ela para retirar o material já esterilizado.